Bom dia, gente. Está começando mais um Café Bom Dia e aqui você vai ficar bem informado sobre tudo o que acontece aqui em Erechim, na região, e também notícias em âmbito nacional. Do meu lado, trazendo mais informações e também para comentar as notícias, Natan Bretenbach e também Daniele Marek. Um bom dia, gente. Bom dia, Thay. Bom dia, Dani. Bom dia ao pessoal de casa que está nos acompanhando nesta quinta-feira, hoje dia 24 de junho. Eu lembro que vocês podem participar aqui do nosso programa, deixando seu recado, diga para a gente aí da cidade de onde você está nos acompanhando. Você pode também compartilhar esta live, transmissão no YouTube, Facebook. E também, claro, né, Dani, o pessoal de casa também pode estar aí dizendo o que acha das notícias. Um bom dia para você. Bom dia, Natan, Thay, pessoal que está nos assistindo. Iniciamos mais uma quinta-feira trazendo para vocês as informações aqui de região, também nível nacional e também sobre o mundo. Então, para você que está nos acompanhando aí, agora a gente inicia para vocês as primeiras informações do seu dia. Exatamente, falamos aqui de um destaque aqui da nossa cidade de Erechim, porque um aluno daqui de Erechim, da Universidade da URI, né, ele desenvolveu um produto que é capaz de controlar a ansiedade de pacientes que já fizeram cirurgia. A informação que a gente tem, ela já está aqui no nosso site. Esse produto, ele é um picolé e eles estudaram ali os nutrientes, todos os compostos, né, para tentar reduzir a ansiedade dos pacientes. A informação que nós temos aqui é que o aluno é do curso de medicina da URI, né, o Eduardo Fabian Rigo. No trabalho dele de conclusão de curso, sob a orientação do professor do curso de medicina André Keng Wen, né, ele desenvolveu um produto inovador para uma avaliação da abreviação do jejum pré-operatório. Essa iniciativa, ela foi realizada em conjunto com as professoras Jamile Zeni e a Gessiane Toniaso, né? E as pós-doutorandas, a Rosiclaire Collet e também a Giovanna Sene, que são vinculadas ao curso e ao programa de pós-graduação, né? Os escritos, né? Sim, acho que é assim que se fala, em engenharia de alimentos. E eles elaboraram, então, esse picolé de fruta enriquecido com carboidratos para ser ofertado a pacientes pré-operatórios, a fim ali de reduzir o estresse, né, pré-inter e também pós-operatório, além de reduzir o tempo de jejum prolongado e o tempo de hospitalização para pacientes que necessitam realizar um procedimento cirúrgico eletivo. Até a gente tem uma foto desse moço, eu vou pedir pro Patrick colocar, que ali ele mostra para nós, né, ele está ali no laboratório, o produto que foi desenvolvido, né, é um picolé ali de frutas, né, e você consegue acompanhar, teve várias fases aí dessa produção, né, um trabalho super bem realizado, né, em parceria também com uma empresa aqui de Erechim, né, com a indústria Gaik Gelatos, a Big Milk aqui de Erechim. E foi testado e tudo mais. Que iniciativa bacana, né, Thay? A gente vê que realmente a medicina, que era um curso tão esperado pela URI, pela nossa região, consegue trazer aí bons frutos, né, desses estudantes acadêmicos de medicina aqui do nosso município, que contribuem com a saúde humana, que estão aí dispostos a mudar, a trazer mudanças em relação às inovações dentro do curso, que contribuem diretamente com os pacientes aqui da nossa região. Tem um belo exemplo de como controlar a ansiedade por meio de um picolé fabricado, então, estudado no ambiente acadêmico por um estudante de medicina aqui de Erechim. Que bacana, parabéns pela iniciativa, tanto para a universidade, para esse acadêmico em específico, e também a todos que compõem aí o curso de medicina. Eu quero mandar um recado agora para a Neuci Voz, Franceschi, obrigado pela sua participação, também Luiz Fábio Ribeiro, Ademir Argenta, e já tem gente mandando um recado por mensagem também, a Gláucia da Costa manda bom dia, Ivânia Galina manda bom dia para vocês, ela que nos acompanha lá de Itatiba do Sul, obrigado pela sua participação, chegando aqui também a Aliel Alves, também Iris Franceschi, Fabiano Cleusa Gatti, obrigado a todos vocês. Vamos falar da área de segurança pública, porque quem é de bairros aqui de Erechim deve ter acompanhado aí a operação, movimentação da Brigada Militar, que na data de ontem esteve realizando, então, justamente uma repressão ao crime aqui na nossa região, operação que combateu crimes violentos, tá? E tráfico
aqui na nossa cidade. A Brigada Militar, então, através do 13º BPM, desencadeou na data de ontem a operação com o objetivo de combater, então, esses crimes violentos, letais e intencionais. A gente tem algumas imagens para mostrar para vocês dessas abordagens que foram inclusive feitas aí em passageiras do transporte coletivo urbano aqui na cidade, e também esteve combatendo o tráfico de entorpecentes aqui em Erechim. A ação ainda está em andamento, aí acontece nos locais considerados com maior incidência de ilícitos penais, identificados tanto pela inteligência da Brigada Militar, como também essa ação que contou com o apoio então, do efetivo de um helicóptero do Batalhão de Aviação da BM. A gente tem, então, aí a guarnição que estão abordando, então, as guarnições, melhor dizendo, estão abordando ônibus, veículos de passeios, também pedestres, com o objetivo, então, de apreender armas, drogas e localizar foragidos da justiça. A gente tem, então, aí a imagem com apoio aéreo em um bairro aqui de Erechim, na data de ontem, Brigada Militar, e mais uma excelente ação contra o crime e contra essas facções que buscam, de certa forma, essas formiguinhas, que é conhecido no meio policial, para levar esses entorpecentes de maior quantidade, e se for apreendido, geralmente é utilizado menores de idade, porque se eles perderem, eles perdem a droga, não perdem um membro dessa facção, um membro dessa organização criminosa, né? Perfeito, Natan. A gente traz agora informação voltada à questão da cultura, em específico aqui sobre Erechim. O projeto Orquestrando os Talentos da Orquestra de Concerto de Erechim dá início aos concertos didáticos virtuais. Um concerto didático virtual que foi realizado já no dia 11 de junho por meio das redes sociais deu início às apresentações dos resultados da terceira edição do projeto Orquestrando Talentos, desenvolvido pela Orquestra de Concertos de Erechim, a OCE. Nesse primeiro vídeo participaram 20 alunos de violino de 8 a 40 anos que tiveram como professores o Murilo Andreola e Rudolf Kogert, tendo ao piano a professora Márcia Ferreira. Segundo o regente, diretor artístico e pedagógico da Orquestra de Concertos de Erechim, o Murilo Gustavo, esse foi o primeiro de uma série de vídeos que mostrarão o trabalho desenvolvidos em cada um dos instrumentos juntos ao aluno, como violino, violoncelo, contrabaixo, percussão, sopro, canto e também o coral. De acordo ainda com o professor, todas as peças gravadas estão num contexto camerístico ou solístico e, às vezes, acompanhadas por gravação. A gente traz informação para vocês sobre a questão da cultura aqui em Erechim, né, pessoal? Porque é importante a gente frisar essas orquestras aqui das cidades que estão desenvolvendo seus trabalhos, mesmo num formato online, né? Mas ainda Exato. Assim, trazendo cultura. Na semana passada também aconteceu o primeiro concerto, né, da OCE, aqui no 25 de julho, e agora eles têm mais 4 ainda que vão estar fazendo nas cidades aqui da região, em parceria também com a lei, com o projeto de lei do Aliban, Aldibanco, isso, que vai trazer, então, cultura diretamente aqui da nossa cidade e também para toda a região de Erechim. Realmente, e essa lei, ela foi muito falada ao longo da pandemia também, uma lei, assim, que fez muito sucesso, né? Principalmente nessa área cultural, que os artistas foram muito afetados, ainda não voltaram, claro, né? Devido à nossa situação pública, as atividades não voltaram. Inclusive, então, a gente teve um anúncio ontem do essa ministro lei, ela... da Cultura para justamente trazer recursos para essas pessoas. Exatamente, então a gente vê assim, foi um sucesso e ela continua servindo de muito incentivo para diferentes artistas, né? Agora falando aqui, gente, de saúde, né? A informação que a gente tem aqui do G1 é que pelo menos 64 cidades do Rio Grande do Sul estão com a aplicação da primeira dose da vacina da Covid-19 suspensa, né? Isso segundo o levantamento do Conselho das Secretarias Municipais de Saúde do Rio Grande do Sul, o CONSENS, na tarde de ontem, né? Então, alguns municípios, como é o caso do nosso aqui de Erechim, eles seguem aplicando a segunda dose dos imunizantes da Coronavac e também da AstraZeneca. No caso, para nós aqui agora, é da Coronavac hoje, né? Em Porto Alegre, um pequeno quantitativo de primeira dose já está sendo aplicado sob agendamento, né? A informação que a gente tem também é que, segundo a Secretaria Estadual de Saúde, estão previstos para chegar hoje, nesta quinta-feira, 2 lotes de vacina aqui no estado. No primeiro deles, que está programado para hoje de manhã, né, chegam 190
45.600 doses da Coronavac e 91.800 doses da Janssen. O segundo lote, com 147.420 da Pfizer, deve chegar por volta das 2 horas da tarde de hoje. E ainda de acordo com a Secretaria Estadual de Saúde, com essa nova remessa, o problema da falta de doses, ele deve ser resolvido, de acordo com os estudos que eles estão fazendo, né? O Ministério da Saúde informou, por meio de nota, que já distribuiu mais de 123 milhões de doses da vacina contra a Covid-19 para todo o Brasil e que as entregas nesse mês elas ocorrem conforme o programado, né? É o que eles afirmam. E já puxando o gancho, falando da vacinação aqui de Erechim, a informação que a gente tem, que é divulgada por meio da Prefeitura, por meio da Secretaria de Saúde, é que hoje aqui serão aplicadas a segunda dose, né? Não é a primeira dose da faixa etária, mas sim a segunda dose da Coronavac, né? A gente tem aqui, como a gente fala todos os dias, né, lá na central de vacinação do município, das 8 até as 2 horas da tarde, levando a documentação necessária, né, para fazer o cadastro, se precisar fazer a carteirinha, o cartão. Então, hoje, quinta-feira, somente a segunda dose da Coronavac. Então, se você tem agendado ali, né, ou que está atrasada, pode fazer, então, nesta quinta-feira, a segunda dose, né, somente para quem precisa fazer a segunda dose. Lembrando a central de vacinação lá na rua Júlio Trombini, né, próximo ali do frigorífico de Suínos da Aurora, no bairro Três Vendas, você pode, então, estar fazendo a segunda dose. É importante que o pessoal realmente faça, né? E não... Eu achei muito bacana, e não escolha, né? O tipo de dose, enfim. Eu achei muito bacana porque ontem o governo do estado, inclusive, repercutiu bastante, fez uma certa vinheta ali, a gente pode dizer assim, mas é mais para divulgação em relação a essa questão das vacinas. Porque a gente, e eles inclusive brincaram, a gente pode escolher se a gente, aqui no Rio Grande do Sul, se a gente gosta de churrasco mal passado, bem passado, se a gente gosta do tipo de erva mais fina ou mais grossa. A gente pode escolher em relação a várias coisas, menos se a gente vai tomar ou não a vacina. Então, que bacana que o Estado também segue incentivando aí a imunização aqui no Estado. Quem comenta aqui para a gente é o Jorge Popelnitsky, eu acho que é assim o sobrenome. Obrigado pela sua participação, ele manda bom dia, excelente notícia do picolé aí desenvolvido em relação que a gente vinha comentando, o acadêmico de medicina aqui da URI, que desenvolveu esse projeto para diminuição, redução da ansiedade em pacientes. Também quem nos acompanha manda 75 mandadas, olha só, de agradecimento, nem sabia que existia isso. É Valdecir Simone, obrigado pela sua participação. Também a Lia Alves manda bom dia, um forte abraço para você. Também a Valdecir Simone comenta bom dia a todos vocês aí no estúdio, Deus abençoe a todos, obrigado pela sua participação. A Maria Adelaide também está comentando bom dia a todos. A Neuza Antunes, ela manda um bom dia bem extenso, obrigado pela sua participação. A Marinese Rigotti Macia também está nos curtindo. A Tieli Sapatilha, a Cláudia Adriana Pigato, o Fabiano Cleusa Gatti, Iresa Franceschi. A todos vocês, o Luiz Fábio Ribeiro, também o nosso agradecimento. Você que está chegando agora pode sim acompanhar aqui as notícias da nossa região. Vamos de informação aqui da região, Daniela Marek. Sim, vamos trazer informação agora sobre a questão da região, porque hoje é dia 24 de junho e é comemorado tradicionalmente, né, o dia de São João. Hoje a gente, né, tá aqui. Oxe, a gente, o pessoal do Direto da Redação na segunda-feira falava que eles iriam vir fantasiados hoje, né, não fantasiados, mas caracterizados com o dia de São João, né. Entretanto, a gente espera hoje detalhe para ver se realmente o Leandro, nosso jornalista, vai vir caracterizado ou não. Mas ontem aconteceu lá em Áurea, então, essa comemoração voltada à festa de São João, né? De um modo que foi em drive, né? Para não ter aglomeração de pessoas, aconteceu a partir da 1h30 da tarde para a melhor idade da cidade de Áurea. Foi uma realização da Secretaria da Assistência Social, do CRAS de Áurea, com apoio dos colaboradores da Secretaria de Obras e Prefeitura Municipal. O evento seguiu todos os protocolos de segurança e com muita música e organização, o evento foi um sucesso. A gente traz o vídeo para vocês para mostrar então como que foi um pouquinho lá em Áurea a festa de São João. Já que a gente não pode fazer agora, né, o São João tradicional, com aglomeração, com pipoca, com a galera dançando, né, fazendo as quadrilhas, a gente tem então esse novo formato para também comemorar o dia de São João. Segue aí o vídeo para vocês acompanharem.
Muito bem, vocês conferiram como foi então um pouco do São João lá em Áurea, que essa festa é tradicional em todo o território nacional, né? As pessoas, a gente falava ainda no começo do ano que o pessoal estava com medo que não tivesse carnaval em relação à pandemia, mas uma das tristezas era que não tivesse o São João relacionado para o nosso cenário nacional agora voltado à pandemia do Covid-19. Entretanto, sempre se dá um jeito de fazer uma festa, sempre se dá um jeito de levar alegria, que foi então o caso lá de Áurea, né? A parceria entre o CRAS, a prefeitura, para trazer um pouco de alegria para o pessoal da melhor idade, né? Trazendo ali música, muita comida boa, o pessoal participando, né? Isso que é bonito a gente ver acontecendo nas cidades aqui do interior. Com certeza. Lembrando que são festas organizadas e de forma muito bacana pela prefeitura, tomando todos os cuidados, e não são aquelas festas clandestinas. Então, o pessoal que fica muitas vezes aí criticando os municípios por essa iniciativa, a gente pode ver bem no vídeo que estão de máscaras aqueles que não estão tocando algum instrumento ou fazendo as cantorias. Quem também nos acompanha é a Helena Alma e manda bom dia a todos. Também chegando por aqui a participação, vamos atualizar aqui. Quem também está nos curtindo é a Marinês Riguate Macia. Ela inclusive comentou aqui, deixa eu achar o comentário dela, em relação ao nosso trabalho. Eu já vou achar daqui a pouquinho e aqui. Bom dia, ótimo jornalismo. Divulgar é a melhor maneira de incentivar o povo. Obrigado pela sua participação. O comentário, então, da Marinês Riguate Macia. Vamos falar em relação à vacinação, porque especialistas foram ouvidos e comentaram a respeito do inverno, Tayane do Carmo. Isso, realmente, então, se aproximando do inverno, que a gente observa muito comum são as doenças respiratórias, como gripes, né, como rinite. Agora, temos também, né, a Covid-19, que tem sintomas muito parecidos. Então, a gente tem uma informação aqui que é da Agência Brasil, que os especialistas, eles estão orientando que as pessoas se vacinem contra essas doenças que são mais comuns no inverno. E uma delas, e uma das principais, é a gripe, que inclusive estamos no período da vacinação da H1N1. Então, o que afirma aqui a informação é que, assim, com o efeito do inverno, né, o frio seco nas mucosas do nosso sistema respiratório e também a convivência que nós temos mais nos ambientes fechados, estão entre as razões que fazem do inverno o período, assim, mais propício para aquelas doenças de transmissão respiratória. Então, eles orientam que, além de nós nos agasalharmos, usar máscara, redobrar os cuidados de higiene, esses especialistas, eles estão recomendando que as pessoas vão fazer a vacinação para aquelas doenças que já têm as doses disponíveis no SUS, né, e também nas clínicas privadas, para reforçar aí a defesa do nosso organismo. A lista de enfermidades que se propaga na estação mais fria do ano, ela vai desde as tradicionais gripes causadas pelo vírus influenza até a Covid-19, contra a qual todo grupo de risco já pode se vacinar também. Ainda aquelas infecções bacterianas que são causadas por doenças como a meningite e também a pneumonia. A informação que a gente tem é que as vacinas, né, contra o vírus da influenza, elas já estão disponíveis no SUS, também nas clínicas privadas, na rede pública. E essa vacina da gripe, gente, ela protege contra três tipos de vírus, né? São duas cepas do tipo A e um dos tipos de influenza B. Já na rede privada, a vacina ela é quadrivalente, né? Por proteger também contra um segundo tipo B da influenza. Então, segundo a Associação Brasileira de Imunizações, a vacina contra a gripe ela é recomendada para toda pessoa a partir dos 6 meses de vida, principalmente aquelas de maior risco para infecções respiratórias, que podem ter complicações ali de forma grave, né? Porque a gripe, embora para algumas pessoas não cause, assim, tanto sintomas graves, para outros, né, dependendo de como está a tua situação de saúde, ela pode causar doenças muito graves, levando, infelizmente, a um óbito. Então, no SUS, a campanha nacional de vacinação contra a gripe, ela já está na terceira fase, aí na terceira etapa, com o público, com foco em praticamente nove grupos-alvos. Então, aí, realmente, os especialistas, fica essa orientação para você se vacinar também contra essas outras doenças, né, que também podem prejudicar a saúde. Perfeito. Quem está nos acompanhando também é Fabiano Cleusa Gatti, manda bom dia, pessoal. Vocês também poderiam vir a caráter de São João, seria bem legal. Quem sabe aí, né? Hoje de tarde, inclusive, fazendo a correção,
Quem vai apresentar o direto da redação a princípio, se nada mudar, é eu, a Thayne do Carmo, juntamente com o Jair Rodrigues. E a gente tem, então, aí esse convite. Vamos ver se a gente consegue se organizar ou não. Magda Chiarello também manda bom dia de Erebango para vocês. Obrigado pela sua participação. Também quem está nos curtindo é a Cláudia Favero. Obrigado pela sua participação também a todos vocês que estão curtindo, comentando, compartilhando aqui o Café Bom Dia que a gente faz juntos de forma democrática. Vamos ver a janela aqui do Bom Dia. A gente já tem imagens do centro aqui de Erechim. Para você que não viu ainda o tempo, vamos falar do tempo. Está aí, ó. Que bela imagem aqui do nosso prédio do Jornal Bom Dia, do centro de Erechim. E, inclusive, Thayne do Carmo, a gente tem uma preocupação dos moradores aqui da nossa região em relação aos ventos, né? Ventania de forte ciclone extratropical ameaça aqui, inclusive, o sul do Brasil nesta quinta-feira. A região volta a ficar em alerta, expectativa para chuva até o fim de semana, com ventos fortes. Mas antes, a gente então vai trazer a previsão do tempo, depois eu vou comentar. A gente via ano passado, em relação ao ciclone bomba, não sei se foi no início desse ano, enfim, que atingiu bastante aqui na nossa região. A gente já vai falar se esse sistema extratropical, se esse efeito, ele tem relação ou não com o ciclone bomba. E a gente vai explicar os motivos. Antes, a previsão com a moça do tempo, claro, Thayne do Carmo, vamos lá. Vamos lá, então. Olha só, desde o início da semana, né, os especialistas estão alertando que nesta quinta-feira vem chuva forte. A orientação é principalmente para aquelas cidades do sul do Rio Grande do Sul. Para nós, inclusive, aqui tem previsão de 12 milímetros. 12 milímetros não é considerado uma chuva tão forte, é considerado uma chuva mais leve. Mas a gente não pode descartar a possibilidade que esses efeitos climáticos podem trazer também aqui para o norte do estado. Então, existem ali pelo menos 3 efeitos climáticos que estão causando essa alteração que, né, que pode acontecer a partir de hoje, já desta quinta-feira. O primeiro é um sistema de baixa pressão atmosférica, depois tem uma frente fria e também é uma frente fria que ela está associada a um ciclone extratropical. E aí ela acaba deixando essa frente fria com mais intensidade. E é por isso que eles estão alertando que pode ter chuva forte, ventos, pode ter temporais, né? Em algumas cidades pode causar estrago. Então, esse alerta ele está acontecendo desde sexta-feira passada, se manteve nesta segunda-feira. Até ontem eu estava olhando, o alerta continua. Então, realmente, assim, para as pessoas se prevenirem, né, se cuidarem realmente que vem chuva forte. Aqui em Erechim, a previsão nesta quinta é de tempo nublado, com chuvas isoladas ao longo do dia. Não esfria tanto, assim as temperaturas ficam amenas, mínima de 12 graus, máxima de 18, e se chover, pelo menos para nós aqui, indica 12 milímetros. Mas vamos acompanhando, se caso tiver alguma alteração extrema, nós também vamos anunciando para você aqui. Agora vamos falar sobre a diferença, então, né, que a gente viu o ciclone bomba, causou uma destruição imensa aqui, principalmente no interior dos municípios aqui da região do Alto Uruguai. Inclusive, Bom Dia, Jornal e TV fez uma rota, um roteiro aí dos municípios atingidos no ano passado. Então, em relação ao ciclone bomba e o que acontece hoje, a gente tem que os modelos atmosféricos divergem, ou seja, são diferentes um pouco sobre a queda de pressão deste ciclone. Desta forma, este ciclone de hoje não entra na categoria de ciclone bomba. Por quê? Porque a pressão não cai rápido o suficiente, tá? De qualquer forma, vale ressaltar que é um ciclone extratropical forte, como a Thayne do Carmo bem mencionou aqui, que vai provocar ventos, então, portanto, de até 100 km por hora no sul do país, então, tanto Rio Grande do Sul, Santa Catarina, parte do Paraná, grandes acumulados de chuva, queda de granizo e com grande potencial para diversos transtornos. A gente espera que os municípios aqui da nossa região, inclusive nenhum dos municípios gaúchos, sejam atingidos. E do mundo, né, gente? Porque tem lugares, inclusive, previsão de mar agitado hoje. Exato, exatamente. Então, que não cause danos aí, é o que a gente espera. Você que está chegando agora, dá tempo, sim, de deixar o seu recado aqui para a gente. Temos mais notícias, Thayne do Carmo? Sim, ou vamos finalizar? Sim, realmente. Temos notícia agora em relação à área de economia, em relação à Receita Federal, né? A Receita, ela libera a consulta ao segundo lote de restituição do imposto de renda. Esse lote, ele será o maior da história em valor e também em número de contribuintes, né? A informação que a gente tem é que nesta semana, desde ontem, o contribuinte que entregou a declaração do imposto de renda
do imposto de renda à pessoa física até meados ali de março, ele já pode saber se acertou as contas, né? A Receita Federal liberará a consulta ao segundo dos 5 lotes da restituição deste ano. Esse será o maior lote da restituição da história, de acordo com as informações aqui, tanto no valor desembolsado como em número de contribuintes. Ao todo, 4.222.986 contribuintes receberão 6 bilhões. Desse total, 2.906.310 contribuintes entregaram essa declaração até o dia 21 de março, né? Então, para você que precisa, que quer saber como saber as informações, você pode consultar na página da Receita Federal, porque já está liberado esse segundo lote. Então, para quem fez a declaração, fica aí a informação para você. Perfeito, Tayane. A gente traz também informação voltada à economia, porque o INSS ele começa a pagar a segunda parcela do 13º salário dos aposentados nesta semana, em específico começando amanhã. O Instituto Nacional de Seguro começa a pagar, então, a partir dessa sexta-feira, a segunda parcela do 13º salário para aposentados e pensionistas. O pagamento foi antecipado novamente nesse ano por conta da pandemia do coronavírus. Nesta quinta-feira, o pagamento ele começa a ser debitado nas contas dos aposentados e a partir da sexta-feira eles já podem então fazer o saque diretamente com o cartãozinho nas lotéricas ou na Caixa Econômica Federal. Fica aí para vocês então a informação voltada ao cenário econômico, né? Para maiores informações também você pode buscar no próprio site do INSS, que lá tem todo o calendário disponível para vocês fazerem os acessos. Muito bem, quem também nos acompanha lá de Centenário, a Josiane, também Regivalda, está nos acompanhando, a Filomena dos Santos. Obrigado pela participação de todos vocês. Como a gente já deu então a previsão do tempo, fica também agora o convite para vocês acompanharem também o Minuto Bom Dia, depois Bom Dia Notícias. A gente tem de tarde também direto da redação, a partir das 14h, trazendo mais notícias para você. Agradeço novamente a presença de vocês duas, ao pessoal de casa. A gente se encontra amanhã na sexta-feira, neste mesmo horário aqui no Café Bom Dia. Obrigado, gente. Muito obrigada, Natan. Dani, também muito obrigada a você de casa. Obrigado pela companhia. Uma excelente quinta-feira, né? Se cuidem, levem guarda-chuva antes de sair de casa. E amanhã estamos de volta aqui com mais informações e mais Café Bom Dia, né, Dani? Isso mesmo. Muito obrigada, pessoal, pela parceria de sempre. A partir das 10 horas, você pode ouvir novamente o Café Bom Dia no formato podcast na Rádio do Jornal, que é o www.radiobondia.com ou diretamente no nosso site, que é o www.jornalbondia.com. Amanhã a gente se encontra a partir das 8h30 da manhã aqui no Café Bom Dia. Até lá!